Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Conteúdo da Ju. O vídeo de hoje será um vídeo faxina completa, como vocês já sabem. Porém, será um vídeo mais rapidinho. Vou fazer um vídeo aqui de faxina em 2 horas, porque eu preciso finalizar essa faxina rápido, porque ainda vou no mercado fazer compras. E no próximo vídeo vou estar mostrando para vocês a compra do mês que eu fiz. E também vou estar fazendo um passeio, aí vou estar mostrando pra vocês esse passeio que eu fiz também, pra poder o vídeo ficar diferente, né? Porque tem pessoas aqui no canal que tá falando, Jô, você só posta vídeo de faxina, posta outras coisas que você faz além de faxina. Então eu vou estar compartilhando algum desses momentos com vocês. Espero que vocês gostem, então não perca o próximo vídeo. E se você gosta desse tipo de conteúdo, você fica por aqui comigo. Se inscreva aqui no canal, que é muito importante. Deixe seu like, compartilhe o vídeo e vamos lá a mais um vídeo aqui no canal. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
Faxina finalizada aqui no quarto. Eu amo essa combinação do rosa, branco e esse verde limão. Eu acho que fica lindo. Olha como fica. Aí eu coloco essa manta. Eu acho que dá todo o charme. Eu não gosto muito de lençol de flores não, mas esse é lindo. E é o que eu mais gosto, tanto que eu uso ele bem pouco. Fica assim. Deixa eu virar pra cá pra vocês verem o detalhe. Aí eu coloquei esse tapete rosa. E coloquei esse vaso com essas flores. Essas flores eu acho bem parecida com as flores do lençol. Se não for as mesmas flores, né? São bem parecidas, bem bonitas. Aí a cama ficou assim. Amo essa combinação. Ela tá a parede, os quadros, a cortina, o chão limpinho. Virando pra cá já tem as prateleiras. A decoração ficou assim essa semana. A prateleira dos bonecos. E por aqui ficou tudo limpinho e organizado. E fiquem com essa cama maravilhosa. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored
killing me. And when you get bored of killing me. And when you get bored of killing me. Finalizei a faxina aqui da sala. Está tudo limpinho e organizado. A decoração aqui do puff ficou assim essa semana. As banquetas limpinhas. Coloquei essa manta rosa no sofá com essas capas de almofada, combinando com a decoração. Eu amo quando eu deixo minha casa assim rosinha. Aí tudo limpinho por aqui também. Cantinho do café. Ficou assim essa semana. Tudo limpinho e organizado. Porta-chaves, o espelho. Os quadros. As mesinhas. Cantinho de lulos. Parede da TV, tudo limpo e organizado, e assim eu finalizo a faxina da sala por aqui. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Banheiro faxinado. Ficou tudo limpinho e organizado por aqui. Coloquei esses tapetes. Aqui tudo limpo e organizado no armário. As mesmas decorações. Aí aqui eu coloquei o lacinho rosa. A toalhinha também ficou rosa para combinar. Espelho limpinho. Aí já vim aqui para as prateleiras. A decoração ficou assim também nos tons de rosa. O quadro. A organização daqui. E os dois tapetes rosa. Deu todo um charme. Todo limpinho por aqui. O box limpinho. E finaliza a faxina do banheiro por aqui. Aí para limpar aqui a geladeira eu vou estar usando esse Veja máxima limpeza. Diz que é ideal para fogões, máquina de lavar e geladeiras. Então vamos lá. Olha o depois, gente, dessa geladeira. Tudo limpinho. As prateleiras aqui. Olha pra gaveta das verduras, tudo limpinho. Amei usar esse Veja aqui pra limpar a geladeira. Ficou realmente tudo branquinho. Tudo limpinho. Tava bem encardido, bem sujo aqui, ó, as prateleiras aqui da porta da geladeira. Agora tá tudo branquinho. O congelador também tava bem sujo, mas agora tá limpinha, graças a Deus. Cozinha finalizada também. Eu ganhei de uma inscrita esse paninho de crochê, estou apaixonada. Muito obrigada. Ficou lindo aqui na minha decoração. Amei o presente. Olha como é lindo, gente. É como se fosse uma asinha, né?
Gostei demais, muito lindo. Aí o chão aqui tá limpinho. Coloquei esses tapetes aqui rosa pra combinar com a decoração. Aqui embaixo do cooktop tá tudo organizado. Em cima também do balcão do cooktop. A pia limpinha, lavada. Ficou assim essa parede aqui das prateleiras. A decoração aqui da pia ficou assim. Rosinha também. O pano de copa da semana. Como é maravilhoso. Quem faz também é essa mesma pessoa que me presenteou. Aqui estão os potinhos, que vocês gostam bastante deles. Minha plaquinha lar docilar. Amo. E aqui, ó, tudo limpinho, organizado. Aí venho aqui pra lavanderia, que eu fiz uma faxina nela essa semana também, caprichada. Tudo organizada. Tudo limpinho por aqui também, prateleira organizada. E aqui os armários superiores também. Tudo limpinho e organizado. As decorações rosinha também. A fruteira. E aqui as decorações do balcão. E este foi o vídeo de hoje. Se você gostou, clica aqui no gostei, se inscreva aqui no canal, deixe seu like que me ajuda bastante. E agora eu vou me ajeitar que vou no mercado fazer as compras, que o próximo vídeo vai ser muito legal. Até o próximo vídeo. Tchau!